O maior zicador do tá planeta. Tá louco, mano. Pera aí, vou tirar uma foto nossa. Pelo amor de Deus. Vai ficar onde, mano? Ficar no Superior Leste. Vocês vão pro oeste. No oeste. Oeste? Ah, do outro lado. É. Vai ser foda, meu. Vai ser duas. Ah. Valeu, meu. Valeu, mano. Cara, meu. Valeu, valeu, tamo junto, velho. Bom jogo. Como é que é seu nome? O meu? É Marlon. Hã? Marlon, meu nome é Marlon, meu canal é Notag. Notag. Acho que eu. Me acompanha? Opa, tudo bom? Tá. Segura, por favor, sua frente. Aham. Segue só liberar as teus bolsos pra nós, hein? Oi? Segue só dar uma puxada no que tem no bolso. É o meu gravador. Segue só puxar pra cima. Aham. E o celular? Consegue tirar pra nós dar uma olhada? Segura os dois juntos aí. E esse outro aqui? Nessa câmera não entra. Hã? Ah? Ela não tem autorização. Somente o pessoal da imprensa credenciada. Pode buscar meu CPF aí, ó. Os não, todos os jogos entram. Não tem credenciamento pro senhor tá. Todos os jogos entram com ela. Não vai entrar. Tô passando pra ti. Eu sou consul comunicador do Grêmio, pode buscar meu CPF. Tá, mas pode meu trabalho? Sim, meu trabalho. Cadê a tua pulseira de trabalho? Eu tô na torcida, tô indo como torcida. Cadê a tua pulseira de trabalho? Eu não tô com pulseira de trabalho. Pois é. Então somente a trabalho pode entrar com a GoPro. Nem essa acha pode entrar. Tu pode entrar com a tua câmera normal, com a acha também não pode entrar. Mas todo jogo eu entro. Não, mas não vai acessar. Eu tô passando pra ti porque a nossa norma a gente. Qual o seu nome? Qual o seu nome? Tá gravando. Tá, qual o seu nome? Gravando. Pode falar, pode falar. É o quê? Nossa posição que tá, temos. Todo jogo eu entro. GoPro não entra e nem. Eu tenho um canal identificado, meu tag, pode pegar meu CPF. Trabalho, é meu trabalho. Não, mas tá meu trabalho. Eu comprei com meu dinheiro. Eu comprei com meu dinheiro. Não tô credenciado. Tá, mas tu pode pegar o meu CPF, cara. Eu sou sócio e sou contra o comunicador do Grêmio. Todo jogo eu venho, cara. Como que não posso, cara? Por que não. Cara, o último jogo pegaram meu CPF. Pega meu CPF, cara. Pode falar. Pode pegar meu CPF, cara. Cara, pode pegar meu CPF, cara. Se fizer qualquer merda aí, é meu nome, cara. É Marlon Teixeira Ferreira. Canal não tem. Não sei. Todo jogo eu entro, cara. Não faz sentido isso, cara. Vou passar pra tu, eu... tá? Não, pode passar. Tá gravando, tá gravando tudo. Tá gravando tudo. Tá? Não? Eu tô com um torcedor aqui, ele tá com uma GoPro. Sou consul comunicador. Né, com uma câmera fazendo imagem sem estar a trabalho. Eu sou consul. Meu trabalho é esse aqui, é tá na torcida. Ele não poderá entrar, ok? Eu sou. Não poderá entrar. Porque o pedestal aí poderá correr risco aí de algum acidente, tá certo? Tá, não, mas eu me responsabilizo. Eu me responsabilizo. Até poderá entrar aí, okay? O meu nome é Marlon Teixeira Ferreira. Quer pegar meu CPF? Não precisa, então tu vai ter que deixar o pedestal e a câmera tá ok. Só o pedestal não foi liberado. Como é que eu vou deixar? Sabe quanto é que é o valor desse pedestal? Não tem como, eu não tenho nem carro aqui, tá, cara. Tu viu? Sim, eu vi, mas qual é o nome dele? Não, é a central da segurança que faz a solicitação para as horas, que me passou e viu pela imagem. Eu passei pra tu escutar, pra ver que é nosso serviço. Eu não precisava nem ter feito isso, porque a minha palavra já foi. Cara, eu entro todo jogo, sim, cara. Sim, meu trabalho também é esse. É o teu trabalho? Sim, meu trabalho, cara. Eu respeito o meu. Sim, não. Pois é, então não tá, vai. Mas o quem tá falando aí? A não... central, né, da CCO, central de comando de operações. Não, beleza, tá. Okay, tá sendo tudo gravado. Qual é o nome do... Isso aí faz parte do Grêmio? Exato. É, faz parte é do... É Arena, não é Grêmio. É Arena. Isso não é Grêmio. Tá todo mundo gravando, cara. Tá gravando aqui, tá gravando ali, gravando ali, ó. Essa porra da Arena não é Grêmio, é Arena. Tá. Aí o que aconteceu? Foi liberada a câmera, só não foi liberado o pedestal. Ô, meu, faz o seguinte, ó. Leva no meu carro o pedestal e volta de uma vez. Isso. Vai ali. Tá. Só larga lá, tá? É, gurizada. Demorou, mas hoje barraram. Hoje barraram nossa entrada aqui. Hoje a gente foi barrado de entrar. Por conta de um pedestal da câmera. Eu sou sócio, sou consul comunicador do Grêmio, sou youtuber de Grêmio e me barraram de entrar, mano. Isso é o Grêmio hoje em dia, essa gestão amadora. É, gurizada, agora entramos, eu tô sem o suporte da câmera. Hoje eu não fiz muito pré-jogo,
Não tinha muita gente pelos arredores da arena. Eu tava aqui com o meu bruxo, Felipe Camargo. Fala aí, mano, tamo papo copeiro. Vamos lá, mano, vamos acreditar até o final. Exatamente. Com outro bruxo aqui, mano, Mário Godoy, lá da Rádio Pachora. Tamo juntasso. Eles, mano, eles viram tudo o que aconteceu agora na entrada, velho. É um absurdo. Eles tu não entrou com o teu gripe aí pra trabalhar. E entrou um cara com uma mochila, com escova de cabelo e não sei o que, e passou. Ah, vai se fuder pro pessoal da arena aí. Então. Tá toda errada, mano. Tá toda errada. Tem que montar muita coisa aí pro Grêmio. Não é só no Grêmio dentro de campo, é fora de campo também. Exatamente, cara. Tá tudo errado, velho. Todos os jogos que eu venho na arena, eu sempre entro com o meu suporte da câmera, nunca faço nada de errado. Entro com a minha GoPro. Cara, os caras queriam que eu deixasse a GoPro, até a GoPro, mano. Como, o dia que eu ia deixar minha GoPro, o bagulho mais de 5 mil reais, velho. Como é que eu ia deixar onde? Se não fosse o Mário, velho, eu ia ter que tocar fora o meu suporte da câmera. Então, é um absurdo, cara, o que acontece aqui na arena. Tem muita coisa errada aqui no Grêmio. E vamos ver, velho. Vamos ver o que vai acontecer agora pra 2022. Devolve a chave do meu carro, seu arrombado. Verdade. Vai, vou sair com o carro do Mário ainda. Salvo pelo Mário. Tem que pegar depois o suporte com ele. Aí, boa. Entramos, gurizada. Foi uma briga, mas conseguimos. Pelo amor de Deus, cara. Tudo tá difícil nesse Grêmio, velho. Não tá fácil. Não tá fácil, mano, mas é na raça, mano. Nós aqui se fudemos pra vir aqui, né, cara? Mas mesmo assim... Tirando dinheiro do nosso bolso, com tudo. Nosso bolso, estão apoiando, velho. Não importa quem tá lá, velho, lá dentro. É. Não importa quem tá lá. Só pela camisa, tá? É, pela camisa, não adianta, velho. A gente tá pela camisa. A gente tá pela camisa. Os caras... Essa escadinha é pra quebrar, mano. Cara. Depois de beber um trago, então... Boa, mano, tá louco. Tá tirando essa aqui. Meu Deus, velho. Tá louco, crossfit pra quê? Pra quê crossfit? Credo, velho. Aumentaram as escadas aqui. Falou. Quem falou? O que que falou? Tomar no... Vai ser com o M12. O meu M11. M12. É mais pra cima lá. M12. Tá 0x0, mano. Achamos que era... Achamos que o Grêmio tava ganhando. Tá 0x0 ainda. Vamos, Grêmio! Vamos! Oh, caralho, faz o gol do Grêmio já, velho! Vamos, caralho! É, meu! Tá vazio, velho! Tá vazio! Isso dá pra ver que... Tá vendo? O ingresso é 50 pila, pô! Não dá, velho! Olha isso, cara! E quase me barraram ainda, mano. Olha isso, cara. É um absurdo. O pouco de gente que tem ia me barrar, velho. Os dirigentes do Grêmio hoje jogam contra o torcedor. É. Totalmente, cara. Totalmente. Ah, velho. 20 minutos, 0x0. A gente achou que tava ganhando, mano. O que será que foi aquela gritaria antes, velho? É, a gente achou. Meu Deus. Vamos, caralho! Vamos, Grêmio! Caralho, velho! Mas o Grêmio parece, tá mais em cima, né? Tá em cima, velho. Ah, meu. Pelo menos isso, cara. Pelo menos isso, mano. Vamos! Thiago Santos!
Porra! Vamos! Caralho! Vamos, Felipe! Não desista do Grêmio! Não desista, não, cara! Desiste, caralho. Cara, não tem 10 mil hoje! A gente tem que estar aqui, velho! Aqui tá teus torcedores de verdade, velho! Quem não acredita, mano! Tem que acreditar! Isso! Foda-se todo mundo! Isso tá pela camisa, cara! Vamos! Filho da puta! Vamos, porra! Caralho, velho! 23 minutos! Mano do céu! Estão deixando a gente! Vamos! Contra o Galo, vamos estar aqui também! Nós vamos estar aqui contra o Galo! E, cara, vamos fazer a final do Mundial contra o Corinthians, velho. Exatamente! Vamos pra cima deles, eles estão querendo aí fazer caixão pra nós. É, né? A Gaviões tá falando um monte de coisinha, mano, sobre o Grêmio, mano! Aproveitar, queria mandar um recado pros gremistas que gostam do Corinthians, porque ai, eles avacalham com o Internacional, mano! Nós não temos amigos, velho. Nós é contra tudo e contra todos. Exatamente. É isso, cara. Aqui é Grêmio, mano. É acreditar no Grêmio, velho. Apoiar o Grêmio. Foda-se os outros times, cara. Tá ligado? É Grêmio. Aqui é Grêmio. É isso, mano. Os outros times estão fazendo corpo mole pra nos derrubar, velho. E quando jogam contra a gente, querem ganhar da gente pra nos derrubar. Não existe parceria. É Grêmio e Grêmio e pronto. É isso, cara. Quem tá aqui hoje é só quem acredita no Grêmio aí, mano. Belezinha? É, meu, tu vem aqui porque tu acredita no Grêmio, né? Diz aí pra todo mundo, velho. Vamos sair dessa situação e voltar na Série A do Grêmio. Exatamente, cara. Quem tá aqui hoje é porque acredita no Grêmio. Tamo junto, velho. Valeu. Belezinha, quem tá aqui hoje, como eu falei, acredita no Grêmio. 1-0 já, tamo no intervalo. Vou dar uma aliviada agora e depois, mano, vamos pro segundo tempo, meter mais gol, irmão. Meter mais gol, porque não tem, velho. É o Grêmio e não adianta. Refriaba! Vou acreditar até o final, mano. Cara, se tivesse uma cerveja com álcool aqui, mano. Mas não tem, não adianta. Vamos lá, gurizadinha. Vamos acreditar. Hã? Bom, meu, fala aí teu nome, onde é que tu vem e, cara, quanto é que vai ser o resultado hoje? Hoje nós vamos fazer mais um, né, mano? Vai fechar 2-0. Super Grêmio tá demais, isso aí, irmão. Cara, esperamos que contra o Corinthians e contra o Galo a gente também esteja demais, é né? É isso aí, mano. É isso aí, tem que acreditar. Fala aí, mano, tua opinião aí do jogo de hoje. Tu acha que a gente vai escapar dessa? Vai escapar. Lógico, dá pra escapar, é sempre Grêmio, né? Grêmio. Cara, é como eu falei, mano, quem tá aqui hoje, velho, é quem acredita no Grêmio, tá ligado? Exatamente. É os caras que não vão abandonar na A, na B, na C. A gente vai estar aqui, velho. Sempre. É isso aí, irmão. Tamo junto, gurizada. Valeu. Tamo junto. Valeu, irmão. Tamo junto. Vamos lá, gurizadinha. Como eu falei, quem tá hoje aqui no jogo é quem vai acreditar no Grêmio, quem vai estar aqui na A, na B, seja qual for a situação, mano. Tamo junto. Ah, vamos lá que vai começar o segundo tempo. É, Felipe, diz aí, meu, o que tu achou dessa jogada, velho? Cara, que jogada do Lucas Silva, né, cara? Olha, impressionante. Finalmente o Lucas Silva que jogou no Real Madrid estreou no Grêmio. Começou, meu, chegou agora. Glória a Deus, né, mano? Eu quero que mantenha, velho. Não importa que esse eu também quero, velho. Espero que mantenha. E ele tá se puxando aqui, mano, pra ficar no Grêmio, velho. Ele gostou do Grêmio. Ele gostou do Grêmio. Vamos, Douglas! Vamos!
Meu Deus do céu. Se o Grêmio fosse mais efetivo, velho, a gente não tava numa situação. O Grêmio cria, e não mata. Caramba, cara. E tu, Bruno, acho que vai ser quanto o jogo hoje? Acho que 2-0, Tricolor. Acho que entra mais um, acho que vai ter mais um golzinho. Mais um, quer chutar o nome de quem vai fazer o gol? Ferreirinha. Tá pintando o gol do Ferreira, né? Tá tentando. Vamos ver. E tu, Felipe, quanto é que vai ser o jogo? Acho que vai ser 2-0 também. 2-0 também. Eu tô nessa também, mano. 2-0. Vai ser 2-0. Acho que o Grêmio mete mais um, velho. Eu queria Douglas Costa, né? E tu? Eu também. Douglas... Eu gostaria do Douglas Costa. Eu também. E fica aí, Douglas Costa. Fica aí conosco. Fica, aí, Douglas mas Costa. Mas tira o salário, se chegar, cara, se chegar no Douglas Costa, chegar aí alguém do Grêmio, cara, Douglas Costa, fica no Grêmio, fica pelo no amor de Deus. Representa o Grêmio. Se chegar alguém no Grêmio, é o Lucas Silva. Desculpa, tu me seguiram no Twitter. Agora não me segue mais, eu te critiquei. Mas eu gosto de ti, velho. Seguia no Twitter? Caramba! Tá comigo, mas eu não Silva. Tamo junto, mano. Ele foi eleito o galã do Grêmio pelo meu enquete lá. Acho que ele gostou disso, tá ligado? Aí, ele gostou disso. Ele seguiu. Ele me seguiu. Tá certo. É, Lucas Silva e Douglas Costa, pedido da torcida. Fiquem no Grêmio, seja na A, seja na B. Tem que ficar. Mas Douglas Costa, vamos diminuir aquele salário. É, um pouquinho só, né? Não, se ficar na A até pode deixar. Se ficar na A, deixa. É, se for pra B, é. A gente vai ficar na A, mano. Vou ficar na A, deixa teu salário aí. Vai ficar com tua mansão. Vai gastar aí com o que tu quiser. Mas fica no Grêmio, pelo amor de Deus. Olha a falta pro Grêmio. Ai, ai, ai. Douglas Costa, vamos. Ai. Um pouquinho, mano. Um pouquinho mais forte ali pra ele. Quase. Deu pra... Não, deu pra nós, né? Pelo amor de Deus. Isso aí, mano. Diego Souza de cabeça. Diego Souza! Vamos! Você tá fazendo gol de cabeça, Diego Souza. Tá liberado o X calabresa. X-tudo! X-tudo! Vamos! Isso aí! Faz a serinha da hora aí, a serinha do Grêmio. Tamo em casa, tamo ganhando. Serinha, mano. Normal. Não precisa ter pressa, não. Puxa! Agora, porra! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! A Bruna tá... A Bruna tá nervosa. Que isso, velho? Vamos! Acaba esse nossa. Jogo! Ufa! Vamos com a nossa! Vamos com a nossa! Desnecessário ter segundo tempo, hein? Não, pra que segundo tempo, né? Não sei essa regra estranha aí do CBF, pra quê? Vai sair quem? Diego Souza, boa! Mano, que da hora! Torcida abraçando aí, mano, ó! Aplaudindo o Diego Souza! Caramba, olha! Total 9.300, eu falei, mano, não ia chegar a 10 mil hoje! Não ia chegar a 10 mil hoje, falei! Mas o total! Estão de parabéns, velho. Porque eu acredito no Grêmio até o final, não fica aí, cara. Só no momento bom, velho. Momento ruim também, mano. Exatamente. Mas, cara, não importa quem tá lá dentro, velho. Importa o Grêmio. Isso aquele aqui, velho. Aquele time que tu começou a torcer quando era criança. Não importa quem tá lá dentro, cara. Exatamente. 9.312. 9.312 é o público total hoje. Pagantes, 8.500. E nós três aqui somos... Somos três desses 8 mil pagantes. Vamos lá. Oh! Meu Deus. Chegando nos 20 minutos, mano. Chegando nos 20 minutos. Estamos chegando. Hoje ia acabar logo. Hoje ia acabar, né? Pra quê, né? Pra quê segundo tempo? Tá bom assim. Vamos!
Diogo Barbosa, velho! Que isso, velho? Que isso? Diogo Barbosa! Dia dos milagres! Diogo Santos! Thiago... Diogo Barbosa! Meu Deus, cara, eu ia falar isso! Hoje cara! É o dia dos milagres! Thiago Santos e Diogo Barbosa! Vamos! Vamos! Caralho, velho! Podia estar ganhando de um 5 ou 6-0. Que isso, velho. Tô errando muito gol. Tô errando muito gol, velho. Ah, que isso, velho. Estamos ganhando 2-0. Vamos fazer com essa vitória tranquila, velho. Graças a Deus, velho. Graças a Deus. Vamos acreditar até o final, mano. Acho que a gente vai sair da situação. Vai ser ali, Vai ser ali. A gente vai cair. A gente vai cair, não vai cair. Não vai cair. Não vai cair. Vai que tá maluco. Mas a gente precisa o Cuiabá ganhar o jogo do Atlético Paranaense. Exatamente. Porque mais venceu o Corinthians, venceu o Atlético Mineiro. Exatamente. E aí tá feito. Tem que ver. Pô, torcedor do Galo, pô, mano, você é seu campeão brasileiro. Pô, nós somos brothers. Somos brothers. Pô, já ganharam. Aproveita, tá ligado? Vamos, pega esse jogo pra nós. A gente paga um superávit aí pra vocês. Então, mano, olha aqui, ó. Cuiabá e Atlético Mineiro e Atlético Paranaense amanhã às 7 horas. Cuiabá e Fortaleza. E depois Cuiabá e Santos, cara. Eu acho que o Cuiabá perde as três, cara. Eu acho também. Vou estar aqui na tela. No momento, com o Grêmio ganhando essa partida, o Grêmio vai pra 39 pontos. O Bahia tá com 40, perdeu hoje pro Atlético Mineiro. Daí o Atlético Paranaense tá com 42 e o Cuiabá tá com 43. O Grêmio precisaria ganhar do Corinthians, daí vai pra 42, chega no Atlético Paranaense, encosta no Atlético. Então dá, velho, então dá. Torcer pro Atlético perder, velho. É isso aí, Atlético perder. Vamos acreditar. 3-0. 3-0. Ô, São Paulo, tem nosso filho, né, mano? O São Paulo é foda. E que o Corinthians seja também. Fumaceira lá. Vamos que vamos. Festa na geral. Olha que amor. E aí, Adael? Cara, eu fiquei sabendo que tu não vai. Tu vai sair daqui do Rio Grande do Sul, mano. Eu tô indo morar em São Paulo. Eu não tô acreditando. Ainda bem que eu te achei, cara. Coisa linda. Deixa eu te dar um abraço, velho. Deixa eu te dar um abraço. E o gol do Jonathan Rocha. Pelo amor de Deus. Meu primo, né? Meu parente. Gostei do Grêmio hoje, hein? Gostei. Se jogar assim lá contra o Corinthians e Itaquera, tem chance. A gente ganha do Corinthians e do Atlético Mineiro. Vamos acreditar. Temos que acreditar até o último minuto. E seguinte, segue esse jogo, que esse cara é um fenômeno. É meu ídolo, meu herói. Cara, esse cara é maravilhoso. Vai fazer falta aqui no sul, Boteg, a gente vai se salvar, tomara. Vamos, irmão. Se jogar como jogou ontem lá contra o Corinthians, tem chance. Com certeza. E aí depois tudo contra o Galo. Sucesso pra ti, irmão. Boteg, sucesso pra ti. Tamo junto. Abraço. Valeu, meu querido. Valeu, mano. Abração. Sempre. Vamos lá. Bem na hora achei o cara, meu. Eu queria falar com ele. Tá saindo pra São Paulo, cara, meu. Ah, é? É, ele vai seguir na carreira dos lances de NBA e tal. É, o bagulho que ele curte pra caralho.
Sigam ele lá, depois eu vou falar com ele, gurizada. Vou pegar o canal certinho lá, que ele vai começar a fazer as lives, os vídeos dele, do lance de... que é pra quem curte basquete. E eu vou deixar aqui na descrição o canal do Radaeri lá, que ele vai estar comentando sobre basquete, né, mano? NBA e tudo mais. Eu não sou muito ligado, mas pra quem curte, segue lá o Radinha, que é um cara sensacional, mano. Trabalhador pra caralho, gente boa pra caramba, fala bem. Então, sigam ele pra quem curte também um basquete aí. Beleza, gurizada? Ah, mano, tô muito feliz, velho. Cara, a última vez que eu tava aqui na arena, cara, tava tudo apagado aqui, tudo quebrado. Eu tava, mano, saí com medo. Hoje eu saí feliz, mano. Saiu tranquilo da arena. Coisa maravilhosa hoje, cara. Exatamente. Influenciando a nova geração aí, mano, de granistas, cara. Mano, isso aí, velho, a gente tem que manter o game forte, velho. Até pelas crianças, velho. Não joga por nós, velho, então joga pelas crianças. Exato, velho. Joga pelas crianças. E cobrar de quem deve ser cobrado, né, cara? É, mano. Cara, não é a gente, torcedor, que somos os culpados, velho. Nunca, mano, nunca vai ser a gente. Tem torcedor de um jeito, tem torcedor de outro. Cara, não dá pra julgar torcedor. Tem que julgar, tem que cobrar. É dos caras que estão lá dentro, mano. Os cartolas, mano. Os caras que estão comandando o Grêmio. É isso aí, velho. Hoje estamos tranquilos. Cadê a Bruna? A Bruna já saiu, já foi embora. É? Aham. Uhum. Ela falou que ia encontrar umas amigas dela. Ah, beleza. Ei, irmão, beleza? Não vamos cair, irmão. Vamos. Claro que não. Não vamos, né? Tamo é junto. Aí, Natália, tamo junto. Valeu, tamo junto, irmão. Vamos lá então, velho. Vamos sair por aqui? Vamos. Por ali mesmo. Ah? Por ali, acho. Não. Por aqui ou por lá? Tanto faz, real. Ah, vou por aqui. Depois a gente só aí, desce aqui e sai ali. É isso aí, mano. Ah, mano. Ah, olha. Cara, eu... E aí, mano? Fala, mano. É, meu. Vamos acreditar no bom. Vamos, gurizadinha. Não, gurizada, aí, mano. Não vamos cair, gurizada. Não, isso aí. Não. É mesmo? Olha aí! Caralho! E aí, meu? E aí, cara? Grande é? Vamos ganhar hoje. Vamos ganhar, e o véio. Atlético, o quê? Atlético! Campeão. Atlético! Eu falei que eles iam ganhar. Vamos, vamos, meu! Vai dar nós, mano. Vai dar nós. Valeu, gurizadinha. Tamo junto, mano. Não, não vamos cair. Não vamos! É isso mesmo, segurinha. Caramba, mano. Tem o Breno descendo, o Rafinha. É, gurizada. Cara, eu saí hoje com outro ânimo que eu achei que a gente ia estar, mano. É. Na moral, eu achei. Deixa eu até botar mais ISO aqui. Cara, eu achei que a gente ia sair hoje aqui, velho. Muito, muito preocupado. Com medo. Olha o catimbeiro lá embaixo, lá. Ih! É, então, irmão. Vamos torcer contra o Corinthians e contra o Galo. Vamos estar aqui, mano. Vamos estar aqui daquele jeito. Grêmio, né, mano? Só lembrar como foi a queda do Cruzeiro, né, mano? Os é. Os caras já estão entregues há muito tempo. A gente tá ali. A gente tá vivaço, mano. Olha o que a gente jogou hoje, cara. Se a gente jogar hoje assim contra a Corinthians, contra Atlético, Haiti, continua, vamos! Olha essa torcida, velho. Corinthians, mano. Corinthians vai se fuder. É, alegria! Canta mais alto! Vamos, gurizada! Trigolô! Gabi! É, gurizada! Torcida tá bem feliz, é isso aí, mano. Dá cara, uma alegria pra nós. Fazia mano. Tempo que eu não trazia um pós-jogo. Uh-huh. Eu sempre saía do jogo, falava, tudo. Gurizada, eu vou guardar a câmera, tá clima ruim e guardava tudo. Mas, mano, hoje dá, hoje tá tranquilo. Então é isso aí, mano, ó. Ai, cara, que coisa boa hoje, velho. Que coisa boa, velho. Cara, vencendo o Atlético. Ah,
E torcer amanhã pro Cuiabá, velho. Cuiabá, galera. E o Raul! Vamos, Raul! Vamos, Raul! Cadê tu, Raul? Só nas boas, Raul! Só nas boas! Só nas boas, Raul! E aí? E aí? E aí, Raul? Cadê tu, Raul? Tá em Carlos Barbosa, mano? Tem carro, mano. É só vir e voltar, viado. É, mano. Muito massa ser Grêmio, né, mano? É muito da hora, mano. 3-0. Jogamos muito hoje, velho.